bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Oi, meus amores, bom dia! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. Hoje é quarta-feira. Ai, eu falei assim que hoje eu acordei com uma vontade tão grande no peito de gravar pra vocês, né? Gravar minha rotina, né? E eu já tava com saudade. E eu agradeço de coração o carinho, a paciência e a compreensão que vocês estão tendo comigo aqui no canal, né? Desde quando eu expliquei os motivos que eu tenho soltado menos vídeo, né? Que é devido a estar correndo atrás dos meus objetivos, que é voltar a trabalhar. Ainda muita gente pergunta, então é por isso, gente, que eu dei uma sumidinha, né? Tô dedicando um pouquinho mais aos meus objetivos, que eu tenho o objetivo de voltar a exercer minha profissão, né? Se Deus quiser, irei conseguir. Se não der certo, a gente vira a página, pula pra outra, mas é isso, né? Mas eu tenho um imenso carinho, respeito por todos vocês. Vocês estão aqui, ó, dentro do meu coração, com certeza. E só gratidão a Deus por ter colocado cada um de vocês na minha vida. É cada mensagem linda, maravilhosa que eu recebo, de carinho, de respeito, de admiração. Só gratidão mesmo. Obrigado por vocês fazerem parte da nossa família. E bora começar a nossa labuta, né? Hoje eu não fui na academia, né, meu povo? Mas eu tô tão fitness, gente. Comecei a correr com o marido agora, né? Quem me acompanha no Instagram, se você ainda não me acompanha no Instagram, lá no Instagram, sim, eu tô sempre presente lá nos stories. No feed, às vezes, não dá tempo, mas nos stories eu tô sempre presente no dia a dia, mostrando o que anda passando por aqui, né? E quem viu, eu tô correndo, comecei a correr com o marido. Quero ir devagar, nada assim
Ah, quero correr 2, 3, 4, 5, 10 quilômetros. Não, quero uma coisa assim prazerosa para mim, né? E eu tenho gostado. Ontem a gente até correu na terra um pouquinho, sabe? Gostei bastante. Vou até colocar depois um videozinho aqui para vocês mostrando como que foi. Bora! Sei, vai lá. Gente, nada melhor do que correr num lugar desse, viu? A cozinha tá mais ou menos ajeitada, mas ontem eu passei roupa o dia todo, não mexi com casa, nem guardei a roupa ainda, né, meu povo? E é isso, conforme as coisas forem acontecendo, a gente vai mostrando. E para você que ainda não faz parte da nossa família, se inscreva aí, já deixa seu like, que é muito importante para mim. Clica no sininho para não perder nenhum vídeo. E é isso, bora para mais um vídeo. Como eu já tinha mostrado, né, gente? Ontem à noite, antes de dormir, já deixei tudo arrumadinho por aqui e já deixei uma mesinha mais ou menos montada do café da manhã, né? Aí eu até coloquei meu pãozinho integral, mas hoje eu quis foi um pãozinho de batata com queijo. Ai, que delícia que tava! Aqui as coisinhas que eu tomei meu cafezinho da manhã, né? Por aqui tá assim, ó, né? Fruteira precisando reabastecer. Esse final de semana a gente enche ela com a bênção de Deus. Fogão tá limpinho, só a frigideira mesmo. Isso aqui é até uma cordinha, gente, pra mim tá fazendo a gambiarra no meu tripé pro celular não cair, né? Porque até hoje eu não providenciei outro tripé. E aqui tá assim, ó, pano de prato pra lavar, essas loucinhas que lavou ontem à noite pra guardar. Ontem eu fiz foi sopa, mas assim, a maioria das coisas da sopa a gente já pegou e já guardou. Então é alguma coisinha mesmo que ficou. Algumas loucinhas aqui, né? Isso aqui só, panela que ainda sobrou com um pouquinho de sopa, agora eu vou despejar. E lavar essa panela, né? Por aqui tá assim, então, ó, né? Só juntar mesmo. Aqui pra dentro, é que o bicho vai pegar, gente. Tá bem desorganizado, ó. Nossa, tanto tempo que eu não mostro assim, nessa, a realidade, né? Nua e crua. A tábua de passar tá aqui até agora. Ontem eu terminei de passar roupa e fui correr com o marido à tarde. E depois eu cheguei, gente, eu tava sentindo um frio já. Eu quis só tomar um banho, colocar as pernas pra cima, não quis saber de mais nada. Aí à noite eu animei a fazer uma janta, uma sopa, aliás, que tava friozinho. E só. Foi assim, amanhã eu guardo isso. Então falta guardar a tábua, guardar as roupas, ó, né? Algumas roupas, gente, eu já comentei, né? Que eu nem passo. Só passo a mão mesmo. Tipo essa aqui, né? Esse material assim, ó. Agora outras não tem jeito, tem que passar, né? Aí tá assim, guardar mesmo. Ó, tá vendo? Né? Aqui tá desorganizado. Essa semana eu quero ver se eu coloco as almofadas pra lavar, que já tá precisando. Esse tapete, cortina. Lava essa janela que tá toda marcada de novo. E o dia tá assim, ó. Maravilhoso e abençoado por Deus. Coisa mais linda, né? Vocês sabem que eu sou simplesmente apaixonada com o dia de céu azul, né? Com o céu azul. Então, assim, nossa, minha paixão. Ah, fico renovada. Né? Aqui meu Espírito Santo. E por aqui, Maria tá dormindo. Por aqui tá assim, ó. Cama pra arrumar. Gente, eu fiquei de dar um feedback pra vocês sobre esse cobertor, né? Pensa no trem baú, que delícia. Isso aqui segura a gente na cama. Meu marido falou assim: bem, você como que você compra um cobertor desse? Não deixa a gente levantar. A gente custa levantar da cama. Mas é muito gostoso. Nossa, amei. Banheiro também, ó. Precisando dar uma boa lavada. Acho que eu não vou faxinar, não, mas eu vou dar uma lavadinha boa nele, né? Que já fica prontinho. E é isso. Começou o nosso dia, né, meu povo? A lavanderia tá assim, ó. Os varais estão vazios, né? Porque algumas. As roupas que eu tinha lavado ontem, eu já tinha apanhado e passado, né? Mas eu tenho mais roupa pra lavar. Aí ontem meu marido deu uma lavada boa aqui pra mim na lavanderia, sabe? Nossa, me ajudou bastante. E as minhas plantinhas, gente, estão lindas, né? Eu coloquei a jiboia ali, ó. Tá vendo? Ela amou. No começo ela não tava gostando, agora ela voltou a gostar. Não sei se é o tempo, o que que é, não, mas ela tá linda. Tá até nascendo novas folhinhas, olha. Coisa mais linda de Deus. Coloquei a venca lá na garagem.
Ela tá meio amarelada, mas ela tá, acho que ela tá gostando do local. Algumas meninas falaram lá no Instagram, ela vem com amarela mesmo. Ela amarela, cai as folhas, depois ela volta. Ela é mais delicadinha, enjoadinha mesmo de cuidar, né? Aí ontem meu marido pegou essas gambiarras aqui, gente, e colocou minhas suculentas aqui, ó, né? Mas aí vocês me falaram, né, que essa suculenta aqui e essa aqui tem que colocar num vaso maior, que elas realmente é da natureza delas cair, né? Fazer tipo uma cascata. Então, falta trocar o vaso. O que que acontece? Ainda não tive lá no centro durante o dia para me comprar um vaso maior. Aí eu vou comprar o um vaso maior. Aí muitas me falaram que eu posso até mesmo arrancar as folhinhas, jogar mesmo por cima do vaso, que elas vão brotar e vai ficar a coisa mais linda. Então, assim, viremos fazer, né, meu povo? Aí eu devo de descer lá no centro amanhã, né? Amanhã é sexta? Não, amanhã é quinta. Sexta-feira, para tá comprando esses vasos e trocar, né? Colocar essa e essa aqui em outro. Então, né, gente, por aqui já tá tudo organizadinho, né? Só limpeza mesmo. Falta catar meu tênis ali que tá ali no cantinho, colocar lá para fora para fazer uma limpeza. Já até deixei aqui em cima da cama o tapetinho que eu vou colocar na sala na hora que ficar limpinha e ir no banheiro também. Usei esse aqui já uma vez no banheiro, mas ficou tão lindo, nossa, vou mostrar para vocês na hora que eu finalizar o banheiro como que ele fica. Muito bonito mesmo. Né? Então, o quarto tá ok, já arrumei a cama, já levantei o tapete pra cima, agora é só aspirar aqui mesmo, né? Passar um pano. Aqui no quarto dos meninos já tá organizado também, né? Já arrumei a cama, aqui cada um com seu montinho de roupa pra guardar, ó, né? Que eles mesmos guardam. E também só fazer a limpezinha do chão, né? Já coloquei as cortinas e abrir a janela para entrar o ar, né? Porque a gente tem tá um friozinho, mas a gente fica com a casa fechada, né? Não pode. Então tem que deixar o ar correr. E aqui na sala tá assim também, ó, né? Já deu uma batida no sofá e coloquei essa cadeira para cima também, só aspirar. Nossa, tá uma sujeira, não tá dando para ver não, gente. Mas tá cheio de pó, ainda mais que eu passei roupa aqui ontem à noite. Tá assim, lamentável o piso. Né, já organizei aqui, já guardei todas as roupas. Aí o tapete eu só dobrei, né? Dei uma sacudida boa nele. Dobrei e coloquei aqui na janela. Também já abri a janela, deixando o ar correr, né? Coloquei as cortinas pra cima, de pendurada, né? Aliás. E é isso, né? Agora eu vou começar a aspirar o piso. Vou pro banheiro, lavo o banheiro, depois eu venho e passo o pano na casa, né? Já organizei a mesa, né? Já tirei as coisinhas do café da manhã. Já coloquei minha frigideira para lavar e já liguei minha panelinha elétrica para me colocar feijão para cozinhar, porque hoje é dia de cozinhar feijão, né? Eu falo que eu não dou conta de comer sem feijão, não é que eu como muito feijão, mas parece que o dia que não tem feijão, a comida fica seca, né? Eu gosto de um feijãozinho, parece que fica mais suculenta a comida, né? Como se diz. Aí já a água já tá até aquecendo. Aqui a Maria vai dar um tapinha na cozinha para mim, guardar essas louças, já juntei as outras para lavar, ó, né? Porque tem que colocar essa meninada para ajudar, não tem jeito. E já coloquei aqui também um lombo para descongelar. Aí hoje eu tô utilizando a tábua. Vocês lembram aquela tábua que eu ganhei, né? Que ela descongela a carne até em 25 minutos. Só que o certo eu acho que é colocar a carne sem saquinho, sem embalagem, né, gente? Só que eu não dou conta, né? Eu vou fazer o teste com a embalagem, ver se funciona. Porque eu tenho medo de pousar mosca, sabe? Ainda mais que eu vou lá pra dentro, lavar o banheiro, arrumar a casa.
Então eu tenho medo de posar mosca e eu não ver. E aqui em casa tem muita mosca, como vocês sabem. Apesar que agora o frio espantou todas, mas eu não vou arriscar. Aí eu deixei aqui, ó, né? Vamos ver se funciona. Se funcionar, eu comento com vocês. Mas vocês acreditam que do outro lado já estamos assim? Olha só, gente. Deve ter uns 5 minutinhos que eu coloquei. Ó, já tá massinha desse lado. Eu acho que pode, que não vai descongelar por inteiro. Mas, assim, já vai dar uma boa descongelada. Entendeu? É, tanto de um lado quanto do outro. Às vezes vai ficar mais congeladinho no meio, né? E eu também, não é pra falar não, mas pra tirar bifinho, eu gosto de tirar bifinho do lombo com ele mais congeladinho, né? Não muito duro, mas também não muito mole. É excelente. E é isso, depois eu comento com vocês se deu certo ou não. Então, chega de lero-lero e bora aspirar a casa e depois lavar banheiro. Coloquei já as coisinhas pra estar lavando o banheiro aqui na porta, né? Aí eu fiz uma aguinha de sabão em pó com um pouquinho de água sanitária, né? Aí eu já coloquei aqui o esfregão, o rodo, as esponjas, desinfetante e luva, né? A vassoura tá aqui. Aí eu vou estar lavando o banheiro, uma lavadinha simples mesmo. E depois eu mostro a finalização pra vocês, porque meu celular tá sem carga. Enquanto ele vai carregando, eu vou lavando o banheiro. Então hoje, infelizmente, eu não vou conseguir mostrar toda a limpeza do banheiro pra vocês. Mas aqui no canal já tem, assim, vários vídeos mostrando como que eu faço a limpeza, né? Tanto faxina quanto limpeza mesmo, né? Do dia a dia no meu banheiro. O banheiro tá limpinho por aqui, coisa boa. E olha o joguinho que eu comentei com vocês, tanto que ele é lindo. E outra coisa, já enjoei dessas caixinhas rosa. Até comentei com meu marido, eu quero ver se eu compro outras caixas organizadoras, porém cor neutra, né? Quando eu comprei, tava em outra fase, né? Então, como eu já comentei com vocês que eu tô na fase de querer tudo clean, né? Então, já enjoei das caixinhas cor de rosa, daquela lixeira vermelha. Meu marido também já tinha pedido pra até trocar ela, porque ela é pequena demais, mas é por aqui tá tudo limpinhão, né? Enxuguei tudo aqui, lavei todo o box, as paredes acabou que eu lavei tudo também. Só não enxuguei o vidro do box, porque a Maria já vai tomar banho agora. Ali já tem um chinelinho pra entrar pra dentro do box e tomar banho, né? Porque pra evitar sujar, né? Fazer barro, porque às vezes entra com chinelo do lado de... que a gente utiliza no dia a dia, né? E acaba que suja. Então, só o chinelinho pro box mesmo, pra evitar barro. E é isso, né? Por aqui tá tudo ok. Agora é só passar o paninho mesmo na casa e partir a cozinha, né? Gente, realmente deu uma descongelada muito boa. Não totalmente, igual eu comentei. A gente vê que por fora, né? Ela descongela. Mas, porém, assim, mais o miolo mesmo lá por dentro, a gente sente que tá mais durinho. Mas por fora tá uma beleza. Eu, sinceramente, gosto de picar a carne, ela um pouco congelada. Então, pra mim, tá no ponto perfeito, gente. A mocinha de hoje, bem rapidex mesmo, né?
Arrozinho, não tá fresquinho, é arroz esquentado, mas tá ótimo, tá valendo, né? Feijãozinho é fresquinho, só faltou um cheirinho verde aqui por cima, né? Uma cebolinha. Mas tá valendo também, né? Delícia. Feijão fresquinho é muito bom. Fiz os bifinhos de lombo, né? Nossa, a gente tá apaixonada com bifinho de lombo aqui em casa. Tá virando vício, né? Lá, deixando o frango de lado, pegando o lombo. Mas assim, eu tento no máximo tá revezando. Gente, mas é bom, viu? Aí eu tempero com temperinho, né? Pra carne mesmo. É, pode ser chimichurri ou eu tô usando no momento aquele temperinho árabe e coloco vinagre ou limão, né? No momento eu tô sem limão, aí eu coloquei vinagre mesmo. Gente, tempero, deixo marinando um pouquinho e frito, né? Os bifinhos. Nossa, fica tudo de bom. Delícia. Deixa ficar bem moreninho. Aqui, ó, simplesinha, mas pra mim e pros meninos, né? Ficou tão bonitinha, né? Tá simplesinha, mas tá bonitinha, tá aconchegante, né? Aí eu fiz uma saladinha aqui também com palmito, milho, tomate e alface, né? Então, azeite, esse salzinho aqui que já tem limão nele, né? Guardanapo, e é isso, né? Só gratidão a Deus mesmo, né? Por não deixar faltar o alimento à nossa mesa. Nossa, sou imensamente grata a Deus por tudo, gente. Então, né, gente, pós-almoço, tô indo lá levar a Maria Fernanda pra escola, né? Fala oi, pessoal, Maria. Oi, gente. E já já eu volto, né, pra gente continuar nossa labuta de quarta-feira, né? Então, gente, acabei de chegar da escola, né? Fui levar a Maria Fernanda. Aproveitei e passei ali na minha vizinha. Tinha feito encomenda para ela daquele cobertor, né? Com lã de carneiro e um outro edredom. Só que o outro edredom agora que chegou. Aí eu fui lá buscar, gente, é tão bonito, né? Aí eu vou mostrar para vocês. Agarrar nessa cozinha, porque, né? Deixar tudo nos trinques. Porque, igual eu já comentei aqui, eu não gosto quando meu marido chega do serviço, né? Que é 5 horas. Eu ainda esteja trabalhando, fazendo alguma coisa, né? Porque pensa, gente, a pessoa trabalhou, foi lá, levantou cedinho, trabalhou o dia todo. Chega em casa de tardezinha, a esposa tá mexendo com o serviço de casa, ninguém merece, né? Então eu gosto de ajeitar tudo antes dele chegar. Vou mostrar rapidinho para vocês o edredom, né? Que eu já tinha encomendado para ela e só agora chegou. E bora agarrar na cozinha. Esse aqui, ó, tá vendo? Olha que lindo. Nossa, eu achei ele lindo, maravilhoso, né? Aí ele é tamanho queen. E da marca Andrés, eu gosto das coisas dessa marca, uma coisa muito boa mesmo. Vocês veem que não é aquele edredom murchinho, fraquinho, né? Sim, o mesmo, né? Bem gordinho. E ele é dupla face, né? Tem esse lado florido e tem o lado listradinho, ó, tá vendo? Né? Aí na hora que eu colocar na cama, eu mostro pra vocês, mas eu gostei bastante. Finalizando nossa quarta-feira com sucesso, né? Tudo ok por aqui, ó. Eu não mostrei a limpeza da casa, deixei para mostrar agora à tardezinha, que aí eu mostrava tudo, né? Porque foi aquela hora que eu fiquei sem carga, então eu deixei o celular carregando, era só mesmo passar o pano e tirar a poeira, né, gente? Aí não deu para me mostrar. Mas foi só isso que eu fiz, né?
Eu até comentei mais no começo do vídeo, né, que eu preciso amanhã tirar essas capas de almofada, pôr esse tapete para lavar e essas cortinas também, né? Mas hoje tá tudo ok por aqui, ó, né? Finalzinho de tarde, meu cheirinho, já troquei as varetinhas dele, né? Hoje eu tô estreando o tapete que eu ganhei da minha tia de aniversário. Eu falei que eu ia deixar pra usar no meu banheiro novo. Ah, mas eu fiquei pensando, gente, eu não vou deixar pra usar nada, ficar guardando nada pra usar depois. Vou usar tudo agora, né? Até o banheiro sair, o tapete ainda vai estar novo, porque os tapetes dela têm uma durabilidade muito boa e eu tenho cuidado. Então, eu vou estar usando normal, né? Gente, por aqui já tá tudo organizadinho, ó. Oh, coisa boa, né? Chegar no finalzinho da tarde, tudo limpinho, arrumadinho, né? Tudo ok. Já limpei o piso, né? O chão tá limpinho. Coloquei só esse tapetinho aqui, né? E eu queria comentar com vocês o seguinte. O meu fogão, eu fiz a limpeza com aquele veja somente no inox, tá, gente? Essas pecinhas pretas eu lavei todas hoje. Porém, eu utilizei aquele sabão caseiro mesmo, né? Com um pedacinho de Bombril. Mas no fogão eu não coloco nada que risca, nem Bombril, nem aquelas buchas abrasivas, não utilizo, tá? Por isso que tá sempre assim, bonitinho, brilhando. E vai do inox também, eu já comentei que vai muito de inox, né? Tem inox que ele já tem aquele brilho intenso mesmo. Esse fogão da Brastemp, ele tem um brilho intenso. Tem algumas outras marcas de fogões também que o inox é bem brilhante. Então, assim, vai de cuidado. Então, o meu nunca coloquei uma bucha de Bombril e nem bucha abrasiva pra tá correndo o risco de arranhar ele. Agora, essas gradinhas aqui, ó, e essas pecinhas pretas, essas aqui, a chama, né? Tudo isso aqui eu lavo, sim, com ou aquela esponja abrasiva ou com Bombril, tá? E é isso. Aqui tá tudo ok. Cantinho do café também tá arrumadinho. Aí aqui tá assim, ó, né? Essas roupinhas aqui era roupinha mesmo que ficou pra mim colocar no varal. É roupa mais delicada, né? Aí eu coloquei naquele modo delicado, extra baixo, lavei, já tá aí ok, né? E tá assim, tudo limpinho, né? Bom demais. Final de labuta. Eu tô pensando em fazer um bolo, aquele bolo de milho, de latinha, sabe? Bem simplesinho, que fica uma delícia. É, antes do marido chegar do trabalho, né? Pro cafezinho da tarde. Então, bora me acompanhar e fazer esse bolo bem rapidex pra nós. A nossa receitinha é a coisa mais simples mesmo da vida. É uma lata de milho. A mesma lata a gente vai usar como medida, né? Então, você joga dentro do liquidificador uma lata de milho. É, uma lata de açúcar. Eu gosto de colocar um dedo a menos, porque eu gosto dele mais, menos docinho, né? 3 ovos e meia lata de óleo. Aí bate, depois que bateu, aí a gente vai acrescentar uma lata de milharina. Milharina é isso aqui, gente, ó. Uma lata de leite, meia lata de queijo e uma colher de sopa de pó royal, tá? É, aí eu vou batendo e vou mostrando pra vocês, mas eu vou deixar todos os ingredientes, não tem erro, tá bom? Primeiro os ovos, o óleo, o açúcar e o milho. Depois de batido, acrescenta a milharina, o leite, o pó royal e o queijo, ok?
gente, acidentes acontecem, né? Com todo mundo, seja experiente ou não experiente, né? Ai, que ódio, gente. Lata de milho, como eu coloquei o óleo, derramou um pouquinho e ficou deslizando, sabe? Por fora, minha mão escorregou e fez essa pequena bagunça aqui, né, meu povo? Vocês viram que eu finalizei, né? Bati o restante das coisas, a milharina, o leite, que eu acho que não pegou o vídeo, mas eu coloquei a lata de leite, tá? E o queijo. Agora eu vou acrescentar, por último, uma colher de sopa de fermento em pó. Bater só um pouquinho mesmo, só pra misturar, e pronto. Aí a gente leva pra assar. E eu aqui asso em forno 230 graus, mais ou menos meia hora. Coloquei o bolo aqui na forma untada, enfarinhada, né? E tem um restinho aqui dessa vasilhinha de queijo ralado, mas vocês podem observar que ele é um ralado tipo lágrimas, né? Eu falo ralo de lágrimas. Aqueles ralado mais comprido, né? Fiapo. Aí eu vou pegar e vou colocar aqui por cima alguns. Gente, mas dá um... Eu acho que fica bonito. Uma vez eu fiz. Nossa, deu super certo. Ficou muito bonito. Por cima do bolo, deu uma aparência bem legal. O bolinho acabou de sair do forno, olha que lindeza. Vou esperar esfriar só um pouquinho pra mim tá desenformando. Mas tá um cheirinho tão gostoso de bolo aqui em casa, gente, que delícia, bom demais, né? Bolinho simples, fácil e rápido de fazer. Nossa, eu acho que é muito difícil a pessoa falar que não gosta. Só se a pessoa não gosta de milho mesmo, mas... Pra quem gosta de tudo que vai milho, gente, esse bolinho é... É nota 10. É isso, espero que vocês tenham gostado de passar um pouquinho desse dia aqui comigo. Obrigado pelo carinho, pela presença de vocês aqui sempre. Beijo, beijo, beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo.